Olá, gente boa, tudo joinha com você? Eu espero que sim. Sou Marcílio Barros e você está no canal Recanto Olivar Comunicação e Cultura. No conteúdo de hoje, eu trago você para mostrar uns detalhes da cidade de Tanque do Piauí. Não solta a vinheta não, porque esse conteúdo não tem edição. Ó, já estamos chegando aqui na zona urbana de Tanque do Piauí. Amanhã, é amanhã domingo, dia 21, Tanque do Piauí vai realizar a Festa do Vaqueiro 2024. Hoje é sabadão, dia 20 de janeiro de 2024. Estamos chegando aqui na cidade de Tanque do Piauí. E vai acontecer aqui essa grande festa do vaqueiro aqui em Tanque do Piauí. E é amanhã. Eu ouvi uma entrevista com o prefeito Natanael Salles, o Tiel Salles, e vai acontecer aqui a festa do vaqueiro. Ó, o novo parque aqui da festa do vaqueiro. Dá só uma entradazinha aqui, rapidinho, para você ter uma ideia, que eles já estão organizando ali os últimos detalhes, viu? Tiel tá prometendo uma grande festa aqui amanhã, viu? Ó, a tenda zona ali já tá sendo montada. O palco já está sendo montado. Ó, Parque Aras Filismina. Ó, Tanque do Piauí. Tá vendo aí, ó? Parque Aras Filismina em Tanque do Piauí. É aqui que vai ser a grande festa amanhã. Uma, duas, três, quatro, cinco. Não sei se é baia que chama aquilo ali. Um dos cavalos entra aí pra pegar a carreira, né? Tá entendendo? Lugarzão aqui grande, viu? Grande mesmo, viu? Ó, tudo sendo organizado aí, ó. Tá vendo lá na frente? Viu? Tá ficando bacana, viu? Tiel tá prometendo um grande festão aqui amanhã. Festa do vaqueiro. Gente, pô, disse que a premiação aqui da festa do vaqueiro desse ano vai ser 50 mil reais. Ó. Os cabas vão correr aí dentro, ó. A minha direita, tá aí, ao longe, vai pra lá, viu? Como eu tô só de passagem, eu não vou mostrar muito pra lá, não. Eu vou seguir viagem pra eu não me atrasar. Ó, limpar aqui tudo pra estacionamento, ó. Rapaz, vai ser festona, viu? Tiel disse na sua entrevista a uma emissora de rádio lá de Oeiras, que quem está fazendo essa festa propriamente dito é o povo, né? Esse pessoal aqui do Tanque está botando mesmo é para girar, para a festa do vaqueiro de Tanque do Piauí 2024, né? E pelo que a gente viu aí, viu? Rapaz, estrutura pesada, viu? Estrutura estruturona, viu? Hoje é sábado, dia 20, e essa festa está programada para amanhã, domingo, dia 21. E conforme as orientações que me deram, disse que vai começar amanhã de manhã e vai terminar
só na segunda-feira de manhã. É festa o dia inteiro. Diz que uma culinária, né, espetacular da comida aqui de Tanque do Piauí, a culinária tanquense, é bacana mesmo. Vai ser um festão aí para ninguém botar defeito, né? O prefeito Tiel também disse que tem os investimentos, é óbvio, né? Mas vai ter retorno para a cidade, né? Diz que muita gente vai ganhar seu dinheirinho aí trabalhando, né? Nas suas banquinhas, né? Enfim, né? E a gente sabe que as prefeituras gastam dinheiro e é muito com bandas, né? Bandas de forró que o pessoal aqui no Piauí, no Nordeste, gosta muito, né? Banda de forró aí, eles gastam um absurdo de dinheiro, mas, conforme o Tiel, né, diz que vai ter retorno para a cidade, viu? Na realidade é um investimento na cidade de Itanha. Tiel falou que vai reforçar a segurança, né, dessa festa. Tanto a segurança dele pessoal, como a segurança do evento propriamente dito, né? Isso vai ter um reforço significativo na segurança. E aí diz que nas outras festas passadas não teve nenhum registro de roubo, de furto, né, nem de nada. Não houve nenhuma ocorrência grave. Diz que tudo ocorreu na mais perfeita paz e tranquilidade. E ele espera que esse ano, né, também a festa seja uma festa bacana, sem ter nenhum problema, né, com a questão de segurança. Mas ele vai reforçar sua segurança pessoal e a segurança do evento propriamente dito, né? É a festa do vaqueiro em Tanque do Piauí. É o que o prefeito espera e o que todo mundo espera, né? Que haja, né, tranquilidade, seja tudo bacana, que eles mantenham essa tradição, essa cultura, né? Porque todo município aqui do interior do estado do Piauí, né, faz as suas festas, as suas, né, farras, né? E angaria recursos, gasta recursos, mas angaria recursos também para o município. O nosso rogo a Deus é que tudo termine bem, tudo fique em paz e que seja uma grande festa do vaqueiro 2024 em Tanque do Piauí. Gente boa, muito obrigado por estar aqui no Recanto, muito obrigado pelo seu like, muito obrigado por deixar comentário e compartilhar os nossos conteúdos. Um abraço!